É isso aí, rapaziada. Emerson Braz na área aí. Hoje, sabadão, estaremos aí teremos aí uma apresentação lá da Expo Samba da Globo aí, do G1. Tô indo pegar a rapaziada aí, beleza? Se liga aí na nossa apresentação, valeu? Um abraço. Agora estamos pegando o Patulino aqui na parada aqui, Patulino. Tava preparado aí, pô? Tamo nos preparando, né, mano? Logo, logo. Nossa apresentação lá no Expo Samba lá. Título da música, um samba pra gente, Denis Patoleiro, Denis Santiago, meu parceiro Emerson Braz, que tá aqui comigo aí nesse momento. Daqui a pouquinho o Denis Santiago tá chegando aí, né, Padrinho? Daqui a pouco tá na área aí, tá metendo a produção, passando aquele desodorante, pra ficar no estilo, né, meu? A gente já bem apresentável lá, né, Braz? É isso mesmo, beleza, beleza. Fechou? O Denis Santiago já chegou na área aí. Opa! E aí, Emerson Braz? Pra cima, né? Tá na expectativa, hein? Como que é esse game aí? Opa! Melhor possível, né? Vamos pra cima. Opa! Legal, mas esse aí, né? É isso aí, rapaziada. Estamos aqui diretamente do Céu Feira Marmelo pra apresentar nosso samba aí. Autor Emerson Braga. Denis Patoleiro. Denis Santiago. Gente, o nome da obra é um samba pra gente. Acabamos de fazer um ensaio aqui, né? Um sentadinha na voz. Logo, logo nós vamos ser a Vera, certo, rapaziada? Beleza, beleza. Tamo junto, hein? Aguarde aí! Gente, rapaziada, poucos minutos da nossa apresentação aqui no Expo Samba, aqui no Céu Pera Marmelo, certo, Emerson Braz? Tamo junto, é isso aí, rapaziada. Vocês vão curtir o samba, é mais ou menos assim, ó. É, chega mais aqui, Denis Santiago, vai te cantar esse samba nosso aí, bonito. Vai lá, meu samba, e alegra essa gente, que no morro, na avenida, só quer te exaltar. Sacode os terreiros, se faz imponente. É nossa maior paixão cultural. Vai, meu samba, para meu samba, e alegre essa gente, que no morro, na avenida, só quer te saudar. Sacode os terreiros, se faz imponente. É nossa maior paixão cultura popular. É doce cantar sua imensa magia. Orgulho da raça, que hoje encanta as massas, com singelas melodias. Um samba pra gente, um samba pra gente cantar o amor. Um samba pra gente esquecer a dor. Por parte do alto de mama, pra recordar a raiz. O samba é motivo pra ser feliz. Um samba pra gente, um samba pra gente cantar o amor. Boa, gente! Um samba pra gente esquecer a dor. Por parte do alto de mama, pra recordar a raiz. O samba é motivo pra ser feliz. Vai lá, meu samba, vai lá, meu samba, que alegra essa gente. Vamos, rapaziada! Que no morro da avenida só quer te exaltar. Sacode os terreiros, se faz imponente. E aí? É nossa maior paixão, cultura popular. Vai lá, meu samba, vai lá, meu samba, e alegra essa gente. Que no morro, na avenida, só quer te exaltar. E aí? Sacode os terreiros, se faz imponente. É nossa maior paixão, cultura popular. E aí? É doce cantar sua imensa magia. Herança de nossos ancestrais. Orgulho da raça, que hoje encanta as massas, com singelas melodias. Um samba pra gente, um samba pra gente cantar o amor. Um samba pra gente esquecer a dor do coração. E aí? Com parte do alto de mama, pra recordar a raiz. O samba é bom de só vocês agora, né? Levanta pra cima, tá? Samba pra gente, e aí? Um samba pra gente cantar. Quero ver! Samba pra gente esquecer a dor. Um parte do alto de mama, pra recordar a raiz. O samba é motivo pra sempre. Um samba pra gente, vamos lá! Um samba pra gente cantar o amor. Um samba pra gente esquecer a dor.
parte do alto de gama. Pra recordar a raiz, o samba é motivo pra ser feliz.